ser amargo. Começa a agradecer por alguma coisa. Você sabe, eu fiz 20 cirurgias, eu tenho uma perna com limite, não mexo direito o pé esquerdo, não tenho movimento no pé esquerdo, tenho músculos muito maiores na esquerda, na direita que na esquerda. Eu todos os dias, eu estendo a minha perna com 20 cirurgias, eu fiz cross-leg, eu colei uma perna na outra. Você nem sabe o que eu já passei de estresse de hospital. Quando eu acordo de manhã e sai esta perninha, eu digo assim, graças a Deus, é a minha perna. Não é de plástico, de borracha, de ferro, é a minha. E tem uma fisioterapeuta que quando ela fica inchadinha, a fisioterapeuta vai lá, dá dois beijinhos, uma massagem e resolve tudo. Mas eu me recordo que eu era muito complexado. Eu ia para a praia de calça jeans. E um dia, em Copacabana, estava lá tomando sol na praia, e tinha um casal do meu lado, era uma senhora de dois argentinos, um casal de argentinos. E a senhora me perguntou, desculpa, sem ofensa, por que, que o senhor está tomando banho de calça comprida, de calças, de pantalonas? Eu disse, o assunto é sério demais. É que eu tive um acidente e tenho as pernas cheias de cortes, cheias de cirurgia, cheias de pontos. Ela disse, podemos ver as tuas pernas? O casal ficou querendo, tá bom. Eu tinha um short, mas tirei. O senhor é corajoso, hein? Pouca gente aguentaria isso. E a mulher me deu uma força, que eu saí correndo, cheguei lá, mergulhei na água, voltei, nadei, pus a perna no solo e disse, graças a Deus, Senhor. Larguei a calça jeans e andei para o calçadão do Copacabana. E sabe uma coisa? Ninguém olhou para mim. Eu é que tinha na cabeça que as pessoas iam olhar para mim. Ninguém olhou para mim. Ninguém disse, olha o portuguesinho aí todo retalhado. Ninguém falou isso. É, não vou contar mais, senão minha esposa já fica com ciúme. Vamos lá. Ciúme estressa. Então, primeiro, liberte-se das suas frustrações. Resista a ser amargo. Seja feliz. Diga, eu decido ser feliz. Faz um sorriso aí para o apóstolo. Mesmo quem não tem dente. Tira a prótese e ria. Não, olha, meu amado, já tem muita gente aí fora chorando. Você não pode estar aqui, sério, olhando para mim, de soslaio, de rabo de olho. Sorria, você está na casa de Deus. Glória a Deus. Liberte-se das suas frustrações. Resista em tornar-se uma pessoa amarga. Terceiro, receba ajuda dos irmãos da fé. Olha, a tentação na hora da pressão, do estresse, aquele pé firme em cima de você, é a pessoa se esconder, se isolar, começar a criar muros à sua volta, fazer covas, esconder a sua cabeça como a avestruz faz. Veja, quando uma pessoa está debaixo de uma pressão violenta da vida, primeira coisa que ela diz, eu não quero ver ninguém, fecha as janelas, desliga a luz, não quero ver o sol. Isto é um erro. Quando se está no limite, a ponto de quebrar, é quando nós mais precisamos que alguém nos ajude. É quando você precisa de suporte, de ajuda, de receber forças, até de alguém que lhe dê perspectivas de vida. Por isso a importância de nós sermos parte da família de Deus. Você precisa de criar amizades aqui na igreja. Aqui há pessoas que lhe podem ajudar, que podem orar por você. É aqui. Não é lá no psiquiatra, não é lá no pano, não sei de quê. É aqui que tudo tem que se resolver na tua vida. Então eu coloquei aqui no telão. Às vezes precisamos de alguém que creia em Deus por nós. Porque às vezes a pessoa fica tão sem perspectivas. Precisamos de alguém que creia em Deus por nós, que tenha fé quando nós já não manifestamos fé, que tenha confiança quando você começa a ter dúvidas. E onde você vai encontrar essa gente? Na macumba? No Frei Luiz? Na Igreja Romana? Na Nossa Senhora da Aparecida? Na Santa Fátima? No Macedo? Aonde você vai encontrar? Aqui, nos seus irmãos. Por isso eu coloquei no telão lá,
Segundo telão, temos? Telão, o verdadeiro amigo cristão é aquele que fica do teu lado quando todos fogem. Eu não abandono ninguém, meu amado. Enquanto eu viver nesta terra, e eu passei esse espírito para os meus filhos, ninguém será abandonado. Porque olha, quando você está debaixo de pressão, de luta, quem é que fica com você? Quem é que lhe ajuda? Quem é que lhe encoraja? Quem é que já passou por um drama violento e pode contar nas mãos quem lhe ajudou? Meu amado, antes de qualquer crise, estabeleça amizades e relações nesta igreja. Porque olha, é difícil receber ajuda no meio do furacão se você não construiu amizades. Já é tarde. Eu conheço pessoas que estão conosco há muitos anos, que nunca fizeram uma amizade, nunca criaram raiz, nunca se juntaram, nunca se envolveram. Termina o culto, pernas para quem te quer, vamos embora, pega o carro, pega o ônibus e desaparece. E quando tem um problema, chegam à igreja e dizem: ninguém me visitou. Onde está essa equipe de resgate que ninguém me visitou? Onde está esse apóstolo que diz que ama todo mundo? Ninguém me telefonou. Pois não. Você não criou raízes com ninguém. Você não diz que existe. Você não tem um amigo aqui dentro. Na hora do aperto, na hora que você vai contra o paredão, você começa a dizer: a igreja é fraca. Aqui a oração é muito fria. Vou lá no Macedo, ver se tem uma oração forte, para ver se o negócio cai também, entra um demônio em mim também. Meu amado, igreja não é fraca. A oração nesta igreja não é fria, não. Aqui temos as pessoas mais poderosas de oração, meu amado. Venha aqui todas as segundas-feiras e você vê o povo de Deus orar. Que nós estamos lá em Portugal ou nos Estados Unidos. E você sente o poder de Deus através da internet, meu amado. Aqui não tem, é pessoa hipócrita, aqui tem gente finíssima, honesta com Deus. Então você precisa da ajuda, eu preciso da tua ajuda, você precisa de mim, nós precisamos de construir amizade e relações, porque em algum momento da vida nós vamos para o paredão. E quando você está no paredão, e tem 30 armas te apontando, isto é uma analogia, obrigado bispo, a bispo sabe tudo antes de eu pensar, é uma coisa incrível. Compra o livro da bispo que vai me fazer um bem. Então, quando você está no paredão e o médico diz: vou atirar em você, é câncer. Você vai e diz: ninguém nesta igreja me ama. Ama, cara, agora você tem que fazer relação aqui dentro. Não pode terminar o culto. Eu vou passar a partir de domingo, termina o culto, tranca a porta da igreja. Pelo menos mais 5 minutos, que é para a pessoa ver quem é que estava do meu lado no culto. Pastor, eu não sei, eu sei que era uma pessoa, tinha 2 braços, 2 pernas, 1 cabeça, mas não, eu olhei assim de canto, mas não consegui perceber. Pois é, então olha quem está do teu lado, porque um dia você pode precisar desta pessoa. Olha quem está do seu lado, diga: meu amado, eu te amo no amor de Jesus, você é importante para mim, eu preciso de você, você precisa de mim. Então somos um corpo, somos uma igreja, somos a família de Deus. Gálatas 6:2 diz: levai as cargas uns dos outros e assim cumprireis as leis de Cristo. Nós temos um chamado de levar a carga uns dos outros. Agora, se você não me mostra a sua carga, como é que eu posso levar a sua carga? Pastor, eu aqui dentro desta igreja eu gosto de ser anônimo. Eu sou invisível. Eu chego aqui, culto começa 7:30, eu chego 7:32, que é para ninguém me ver entrar. O senhor manda levantar as mãos, eu baixo. O senhor manda cantar, eu baixo a cabeça e fecho a boca. Eu não quero que ninguém me veja. Um dia que você precisar, você vai ver muita gente de boca fechada para você. Agora, tem irmãs aqui, e às vezes passam por uma doença, uma mentira, recebem 100 visitas, 200. A pessoa já diz: não estou, diga que eu já morri, já desapareci. É tanta gente ligando, mandando telefonema. Por quê? Porque criou amizades aqui dentro. Então, quando a gente não vê a pessoa, cadê aquela irmã, aquela chatinha, aquela, ah, está doente, vamos para a casa da chatinha, ela está doente, queremos a chatinha de volta.